Porta de pau. Cara. Tem pão velho, não. Ah, não. Por favor. Tô cheio de fome. Não, aí o melhor, mil e um, mas no andar não é o 10, tá? É o 11º. É que é uma coisa mais elevada, entendeu? Não, mas eu descobri com um amigo meu que é uma lei nova. É. Que agora o play tem que contar como o primeiro andar. Ah. Entendeu? Pra galera não... Ah, não, tem 10 andares. Aí contando com o play é 10 andares. Não, 11. Eu acho que é um ato profético pra você estar sempre elevando, sabe? De nível. Entendi. Amém. E eu vou receber. Só pra confundir também. Sim. Você não quer receber a pessoa, fala, que pena. Eu não gosto de receber visita. A gente vai conversar. Vem aí, ó, pode ir pra visita. Eu não gosto de receber visita. Ótimo, maravilhoso. Vambora, aqui, a casa é designer, né? É. Não era pode ter vindo, era casa Vogue. Casa Vogue. Não, porque... mas eu aceito pode pá, eu tô humilde. Ah, sim. Eu tô humilde. Quem tá humilde não, tu tá hypada. Pode pá, visita é aqui, ó, outro patamar, pô. Será? Falando assim, ah, tô começando agora, dá uma ajuda pra eles. Foi isso que falaram. Ia lá? Foi isso que me passaram. Caralho, acabou comigo, foi mano. Foi isso, foi isso que passaram. Pô, não, mas já entrevistei as pessoas maneiras, tá? Ah, eu falei, não, vou ajudar. Mas as pessoas hypadas é legal. Tô brincando. Pô, é. Não, eu assim, tô começando o apresentador. Você já é mais bombada. Dá pra ver, você tem 17 anos. Você já é agora. É 17 anos, agora tu me elogiou. Anos. Ela não sabe se bate, ela morde e assopra. Não, uma não. Ela tá esculachando, uma outra mandou 17 anos. Não leva nada a sério do que tu fala. Pelo amor aqui, de Deus. Filha, filha. Zoe? Zoe, é. Integrante da família, aí, ó, nome, sorrindo pra nome câmera. Internacional. É, Zoe, ela é terrível, faz parte da casa, toma conta, latiu pra todo mundo da equipe. Ela é uma benção, tá ela aí, ó. Ah, maravilhosa, agora ela tá caladinha. É. E ela é marombeirinha também, tá vendo, né, que ela é bombadinha. Tô vendo. Ela é musculosa. É, tu é marombeira, né? Eu tento, né, um pouquinho, agora eu tô mais magrinha. Mas eu já fui melhor, já fui maior, digamos assim. Mas tu é, as coisas que eu recebo ali é só... Eu gosto da coisa do fitness. É fitness com humor. Sim, adoro. Cara, eu gostei da casa mesmo. Você que montou então, tudo? Não fui eu. Eu tenho os meus designers, Black Boys Design, que foram então, me dando já, algumas já, ideias. Já foi propaganda, só Black Boys Design. Exatamente, né? Tem que dar acesso que é César. Só que assim, eu morava numa casa muito grande. Morava numa casa de condomínio, de 3 andares. E aí eu decidi sair dessa casa e vir para um apartamento, porque eu praticamente morava sozinha nessa casa. E era uma casa gigante, assim, com 4 quartos, 6 banheiros e só pra 2 pessoas, né? Aí, na época, né? Eu era tem que ter... Aí que começa os empregados, começa a conta Exatamente. De luz, a conta de água. E aí uma infiltração, você tem que rasgar o teto inteiro e já vai R$15.000. É então, isso. Assim, você não, vai gastando não uma vale grana. A pena, não vale Exato. A pena. Exato. Só que assim, quando eu peguei esse apartamento aqui, ele tava vazio. Eu falei, cara, tudo que tá nessa casa aqui, sei lá, tem 300 mais, não sei quantos metros, tem que caber nesse apartamento de 170. E aí eu fui dando um jeito com os meus foi montando. Designers. É, a gente foi montando, aí o painel pô, mas tô gostando. Veio pra cá, veio tudo. A mesa tudo bonito, era assim. Maior, mandei cortar, tudo deu certo, foi aproveitando. Entendeu? Isso, acho que era 8 cadeiras, agora são 6. A gente foi adaptando. Acho justo. Não, eu comprei a primeira casa da minha vida agora, eu já virei pra ela e falei assim, ó, pô, a minha casa. Eu falei assim, ó, mas só fecha se ficar com tudo dentro. Claro. Né? Porque assim, pô... Tu não é bobo, né? Eu não tenho cego de botar tudo novo meu. Não. Também. Tu não é disso de reaproveitar, né? Eu sou de reaproveitar. Né? Deixar lixo, tudo produzir lixo no sou planeta. De Curicica, amor. É, eu também. Me respeita. Eu moro aqui na Curicica. Não, mas tu é de... Eu sou de Belford Roxo. Pô, frequentei muito aquela... Cara, até redondeza. Eu rodei a Baixada inteira, praticamente. Eu nasci em Duque de Caxias, morei em Belford Roxo. Com 13 anos, eu me mudei pra Nova Iguaçu. Cara, então, tu assim, rodou... É. Assim, dominou. Peregrina. E aí ganha um dinheirinho, o que, é que o pobre faz quando ganha um dinheirinho? O carioca vem pro recreio, é vem isso. Pra Curicica, né? Vem pra Jacarepaguá, uma coisa de Vargem Grande. A gente faz isso. Já gostei mais do elogio de novo, Curicica. É. Porque sabe o que eu falo? Eu falo que Curicica é o maior centro de entretenimento do isso. Brasil. Mas é, gente. Rock in Rio em Curicica. Poxa. Estúdio Rede Globo, Curicica. Tudo acontece na Curicica. Arena Junés, que agora virou outro nome lá. Curicica. É. E não vem falar, ai, que é Barra... Não é, gente, é Curicica. Obrigado, gente! É Curicica. Pega esse corte aí, já pode. Eu só boto a localização Barra da Tijuca quando eu vou pra praia. Aí tá, aí tô lá na Praia da Barra, uma coisa. Agora, quando eu tô em casa, eu boto Rio de Janeiro. Entendeu? Eu boto isso. Né, porque eu acho Curicica um nome feio. Não que eu tenha vergonha, mas eu acho um nomezinho feio de falar. Começa com cura. Aí, não vou nem ficar falando muito. É isso, você já tinha resumiu. Uma pessoa, assim, que me zoava com isso, assim, eu não ligava, não. Assim, quer dizer, ficava meio puto, eu falava assim, um lugar que começa com cu não pode ser um lugar maneiro. É, não, é. Quer dizer, depende do ponto de vista. É. Quem gosta de cu, tem gente pelo amor de Deus, que tá uma criança aqui ouvindo uma coisa dessa, pelo amor de Deus.